tinha alguma coisa aí dentro. Vamos ver o que você achou. Me dá um estimulante, BD. Nem o Tarfo conseguiria manter eles longe. Eles não vão parar até exterminar todo mundo. Essas coisas me dão arrepio. Palavras fortes vindas de você. Estimulante, BD. Ele pode se curar. Tô atrás dele. Não dá pra acertar. Tá longe.
Só fica hoje. Alguma coisa. Será que o Império teria pegado mais leve com o Kashyyyk se não tivéssemos interferido? Os Jedi deviam representar a esperança, mas eu trouxe a Inquisição até aqui. A Mari e o Tarfo confiaram em mim. Será que eu coloquei eles em perigo de novo? Você não vale nosso tempo. Qual é a sensação de sangrar? Eu quero mais. Se esforça mais. Não deixa acabar assim. Isso, mais força. Eu vou te pegar, Jedi. Eu vou te fazer sangrar. Mais rápido do que pensei. Vamos olhar. Um estimulante, BD. Ah!
O que é isso? Um rato de braca bancando Jedi? Eu falei pro grande inquisidor que você não seria idiota de dar as caras aqui de novo. Sobretudo depois que eliminamos aquela resistência medíocre. Adoro quando estou errada. Segura aí! Aquela coisa. A nona irmã, eu devia... Espera aí. Ela tá escutando as transmissões deles. Deixa ela... BD1. Agora, BD!
cairia bem, BD. Não fica pra trás. Aí, BD, dá uma olhada. O que você tem aí? Eu acho que o Gris vai gostar. Vamos torcer para ela não ficar muito grande. Entendi, BD. Deixa eu ver. Não sabemos se é amigável. Essa é aquela coisa que derrubou a nona irmã. Alguma coisa interessante? Meu amigo, enquanto Tarfo nos guiava, ele falou de uma criatura gloriosa chamada Pássaro Chio.
Levante. Vamos de novo. Eu ainda tô falhando, mestre. Sério mesmo? Bom, continue falhando, continue levantando. É a única maneira de você conseguir. Você não deve se entregar e ceder ao ego e à presunção. Deixe de lado o que tem medo de perder e levanta! Agora, de novo. Bom, agora alcance minha posição. Você consegue. Só temos que continuar levantando, BD. Desde que a gente levante, continuaremos na luta. Finalmente voltei para onde estava antes do expurgo. Antes do Mestre Tapal morrer. Ferido. Podemos ajudar? BD, ajuda, por favor. Aí, BD, o que é isso? O que você tem aí? Algum Hulk deixou cair enquanto subia a árvore. Era algum tipo de teste.
É das guerras clônicas. A guerra não acabou aqui. Tudo o que fizemos, será que valeu a pena? Tem que tomar cuidado pra não assustar ele. Aí, tranquilo. A gente não vai machucar você. Nós somos amigos, tá? Amigos. Ok. Um pedaço da nave da nona irmã. A gente tem que tirar. Vai doer um pouco, ok? Desculpa aí. Valeu, BD. Deu certo. Uau. Que bom que você tá melhor. BD, vamos lá. Tá legal, BD. O que é? Meu amigo, nunca vi uma paisagem tão esplêndida quanto daqui de cima desta árvore. Você quer dar uma carona?
tanta coisa que o Império ainda não tocou. Boa. Procurando o quê? Enfim, alcancei meu objetivo. O Astrium. Usado pelo sábio Zefo milênios atrás. Eu tenho em minhas mãos um pedaço da história galáctica. Nunca vou conseguir agradecer o Tarfo direito. Sabe o que isso significa, meu amigo? Não precisamos voltar a Dathomir. As sombras obscureceram as tentativas de encontrar o Astrium na tumba de Kujet, mas a Força... A Força concedeu-nos um novo caminho. A tumba de Kujet.